Prefeito, vice-prefeito, vereadores e seus suplentes, todo mundo a postos para uma solenidade especial na Câmara Municipal de Grajaú. Na manhã desta segunda-feira, dia 12 de dezembro, o Tribunal Regional Eleitoral do Maranhão realizou a diplomação dos candidatos eleitos nas eleições do último dia 2 de outubro. A banda municipal Maestro Torquato Lima fez a abertura da solenidade. A cerimônia durou aproximadamente 2 horas e foi presidida pelo juiz eleitoral Silvio Alves Nascimento. A solenidade contou com a participação de autoridades da região e de representantes da comunidade, que teve uma participação efetiva em toda a campanha de Messial Arruda. Tomando conta das ruas, de praças e pedindo a volta do velho pé de coco, transformando as eleições de 2016 numa das mais emocionantes que Grajaú já viu. A diplomação dos candidatos é o último ato formal do processo eleitoral conduzido pelo TRE. É o ato pelo qual a Justiça Eleitoral atesta que o candidato foi efetivamente eleito pelo povo e, por isso, está apto a tomar posse no cargo. Receberam os diplomas os 15 vereadores eleitos em Grajaú, vereadores, suplentes, o prefeito Messial Arruda e o vice-prefeito Gleison Torres, um jovem empresário de 30 anos de idade. Gleison está iniciando sua vida política como vice-prefeito de Grajaú, uma responsabilidade que ele está pronto para abraçar. Confiando em Deus, confiando na força da população que nos outorgou esse poder, estaremos firmes aí a partir do dia 1º para traçar o melhor para a nossa população de Grajaú. Como vice-prefeito, nós temos a condição de trabalhar realmente ao lado do prefeito, né? Viabilizando ações fora da prefeitura, dentro da prefeitura, articulando juntamente com a Câmara de Vereadores, né? Para que atenda os interesses da população. A maioria dos vereadores vem de reeleições. Alguns estão no cargo há mais de 3 mandatos. Mas cada mandato tem sua história e o peso da responsabilidade. Uma felicidade que só mesmo quem faz um trabalho incansável durante os 4 anos, quem faz um trabalho que realmente gosta de ajudar, gosta de fazer aquilo que ele realmente ama para fazer, é que a gente se sente essa felicidade de poder estar voltando aqui. Representa, acima de tudo, a alegria e a satisfação de um povo, que é nos dar mais a oportunidade de lhes representar aqui no Legislativo e que, com dedicação, com zelo, com muita determinação, a gente pôde fazer uma eleição muito tranquila e que no Legislativo nós iremos representar com dignidade, com respeito, com zelo e, acima de tudo, com amor pelo nosso povo de Grajaú. O povo acreditou em mim, votou e eu quero aqui aproveitar a oportunidade para agradecer o povo de Grajaú e principalmente os que me apoiaram, os meus amigos, meus eleitores, quem suou a camisa, quem foi para a rua comigo e ficou comigo até a última hora. Aos 73 anos de idade, Messial Arruda repete este ato pela 4ª vez como prefeito de Grajaú. Em 1982, Messial foi diplomado pela primeira vez como prefeito de um dos mais importantes municípios do Maranhão. Outras diplomações como prefeito vieram em 2004, 2008 e agora em 2016. Ao receber o diploma, Messial Arruda mostrava emoção e foi bastante aplaudido pelo público que fez questão de presenciar este momento. O prefeito Messial sempre foi um amigo, embora nós trabalhemos em grupos contrários aqui em Grajaú, mas ele foi deputado na Assembleia, a gente tem um grande respeito por ele e nós desejamos que os anseios e as esperanças depositadas nele que sejam concretizadas pelo povo de Grajaú. Um homem grajaúense que se preocupa com a sua terra e com o seu povo. Então o nosso sentimento é, primeiro, de gratidão e, segundo, dizer que o Messial vai fazer um grande mandato.
Mercial Arruda foi eleito com 20.352 votos, o que representa 56,1% dos votos válidos. Foram votos de confiança que o povo de Grajaú depositou no homem que já fez muito por esta terra e que, mais uma vez, assumiu o compromisso de fazer muito mais. Eu preciso que todos me ajudem. Todos me ajudem. Desçamos dos palanques, demos-nos as mãos mutuamente e juntos vamos realizar essa grande administração. Em favor de quem? Boa administração, ela redunda em benefício para todo mundo. Então eu conclamo, mas conclamo de coração. Grajaú é um município viável, um município importante e nós juntos seremos capazes de realmente colocá-lo cada vez mais alto. Não me falta vontade e determinação para trabalhar, mas preciso da ajuda de todo mundo a partir das orações. Ao assumir a prefeitura no dia 1 de janeiro de 2017, Messial Arruda e Gleison Torres sabem o tamanho da responsabilidade que terão em fazer o município retomar os rumos do desenvolvimento econômico e social. Premier Vídeo Comunicação, a produtora dos municípios do Maranhão.